Texas, 1881. O sol do final do verão, um disco opaco no céu cor de cobre, derramava seu calor sobre a terra ressequida, uma tristeza antiga que se recusava a ceder. Na orla de uma pradaria esquecida, onde a grama rastejava entre as ripas quebradas do alpendre e o vento sibilava pelas venezianas como um lamento, erguia-se uma cabana de madeira retorcida. Não havia vestígios de alegria ou fúria ali, apenas a quietude sepulcral que se instala após a exaustão de ambas. Além dos degraus desgastados, repousavam lado a lado duas testemunhas do tempo, um berço que jamais havia embalado um sonho e uma sepultura marcada por uma fita desbotada. O solo, há muito assentado, ainda exalava uma dor etérea, como fumaça que teimava em não se dissipar. Ele visitava aquele pequeno túmulo todas as manhãs, não por obrigação, nem por uma vã esperança, apenas porque seu corpo, numa coreografia de memória, ainda se lembrava do ritmo de antes. Dentro da cabana, o silêncio se solidificara nos cantos, um móvel invisível. Ele o sentia nas tábuas rangendo sob seus pés, no fôlego desigual que rompia a quietude ao despertar. Raramente falava. Quando o fazia, suas palavras eram para os cavalos, para o fogo que consumia a lenha, ou para a lembrança etérea de uma voz que outrora cantara sobre damascos e chuvas de primavera. A cada amanhecer, ele empilhava lenha junto à porta. Ninguém compreendia o motivo, talvez nem ele mesmo. Seria um hábito, uma espécie de penitência silenciosa ou um pedido de desculpas ao vento? A trilha que levava à sua terra, há muito esquecida, não esperava visitantes. A poeira dançava livremente sobre ela, intocada por cascos ou botas. Mas naquela manhã, o padrão imutável se quebrou. Um murmúrio distante rompeu o silêncio. Um fio crescente de movimento contra o horizonte imóvel, uma anomalia na vastidão. Ele apertou os olhos, perscrutando. Poeira, sim, mas moldada pelo peso de algo mais substancial que o vento. Uma figura, não, duas. Uma mulher, caminhando com uma obstinação silenciosa, e agarrada ao seu peito, uma criança chorava com aquela crueza implacável, um som que só os bebês conhecem. O passo da mulher não acelerou. Seus olhos não se desviaram. Ela se portava como alguém cujo último refúgio já havia sido irremediavelmente perdido. E, no entanto, ela caminhava. Ele não se moveu do alpendre, apenas observou, uma estátua de resignação. Suas mãos ásperas apertaram levemente o cabo do machado encostado ao lado dele, não em defesa, mas em dolorosa memória. Ele já havia testemunhado o desespero antes, mas isso era diferente. Não era desespero que a impulsionava, era algo mais silencioso, mais pesado. Ela cruzou a cerca sem hesitar, sem bater, e continuou andando até os degraus da cabana. O bebê choramingou, um som frágil. Ela não o calou, ainda não. O vento impulsionou a soleira da porta, como se quisesse entrar primeiro. Mas ela já estava lá dentro, e pela primeira vez em anos, a casa abrigava não um, nem nenhum, mas 3 batimentos cardíacos. Ela não fez perguntas, não ofereceu explicações. Simplesmente curvou-se e tirou as botas, deixando-as ao lado da porta, como se tivesse morado ali por toda a vida, ou pretendesse. Suas meias estavam gastas, um calcanhar sangrava, um testemunho mudo de sua jornada. Mas ela pisou no chão de madeira, como se não devesse nada, e pedia ainda menos. Ele observava do limiar, os braços cruzados, o cheiro de poeira, leite e algo mais antigo envolvendo-os. O bebê chorava, não um grito agudo, mas uma súplica constante e áspera. Ela o aninhou no peito, cantarolando uma canção de ninar em uma língua que ele não conseguia identificar. Não era inglês, não era espanhol. Era a linguagem de alguém que aprendera a confortar sem palavras. Sua voz falhou uma vez, uma nota dissonante, mas ela continuou cantando. O bebê acalmou-se, não de uma vez, mas o suficiente para que a quietude se fizesse presente. Ela encontrou o fogão sem olhar, seus movimentos guiados por uma intuição ancestral. Abriu a chaleira, ferveu água com as mesmas mãos que tremiam quando descansavam, mãos que carregavam histórias invisíveis. Naquele mesmo fogão, anos antes, ele havia queimado uma pilha de cartas, não por odiar o que diziam, mas por temer o que lembravam. Ela não perguntou o que havia escurecido o ferro. Ela não perguntou nada. Quando ela viu seu velho casaco pendurado frouxamente atrás da porta, não hesitou. Dobrou-o suavemente e o colocou ao lado de sua criança, como se a lã ainda pudesse carregar calor ou coragem ou memória.
Não foi uma intrusão. Foi um gesto, quieto, firme, como alguém que cuida de uma ferida que não causou, mas ainda assim escolheu enfaixar. Ele poderia ter ordenado que ela fosse embora. Poderia ter dito que a casa estava cheia, de fantasmas, de silêncio, de história. Mas ele não disse nada. Naquela noite ele a observou de sua cadeira perto do fogo. De costas para ele, seu bebê aninhado ao lado dela nas tábuas do chão. Ela não se virou, mas ela ficou. Quando acordou na manhã seguinte, pela primeira vez em anos, percebeu que havia dormido profundamente, sem sonhos, sem sobressaltos. Apenas o sussurro da respiração compartilhada. Encontrou suas botas já perto da porta, e ao lado delas, as dela, pequenas, gastas, alinhadas, um novo arranjo no lar silencioso. Ela não tomou um lugar, ela criou um. Começou a se mover pela cabana com uma intenção tranquila, como um vento gentil que empoeira em vez de destruir. Cantos que ele ignorou por anos foram varridos. Ela não fez tudo de uma vez. Não havia pressa, apenas pequenos atos, o tipo de cuidado que só alguém que pretende ficar mais de uma noite se incomodaria. Ele observava sem comentar, suas mãos ásperas de cortar lenha que agora se empilhava mais alto do que o usual, não porque estivesse mais frio, mas porque ele gostava de ouvir o riso do bebê quando o machado batia no ponto certo. A criança ria da poeira suspensa na luz, ria de coisas que nenhum adulto jamais parou para ver. Quando o sol se inclinava pela janela perto do anoitecer, a poeira no ar cintilava e rodopiava, e o bebê ria, estendendo os dedos gordinhos para o que devia parecer magia. E de alguma forma, naqueles momentos efêmeros, a cabana parecia menos uma tumba e mais um fôlego recém-contido. Ela cantarolava enquanto mexia o ensopado. Nem sempre. Apenas quando o bebê se acalmava e a luz lá fora suavizava. A melodia mudava, algumas noites baixa e lamentosa, outras esperançosa de um jeito que lhe doía o peito. Ele nunca perguntou o que as canções significavam. Era suficiente que existissem. Uma manhã ele percebeu algo estranho havia se infiltrado em seus ossos. Antecipação. Ele esperava por seus passos nas escadas, pelo som familiar da chaleira levantando, pela maneira suave com que ela sussurrava para o bebê quando ninguém mais estava ouvindo. Essas não eram coisas grandiosas, eram ritmos, e ele, um homem que não confiava no ritmo desde que o berço parou de balançar, se viu ouvindo-os como uma oração. A casa não se transformou dramaticamente. A sepultura ainda estava lá, um lembrete constante. O berço ainda intocado, vazio de seu propósito original. Mas havia poeira na luz dançando, e um bebê rindo, e algo dentro dele se mexendo não como uma tempestade avassaladora, mas como o suave degelo da primavera sob a neve. Era cedo, o tipo de manhã em que o orvalho ainda se agarrava à grama e o céu ainda não havia escolhido sua cor definitiva. Ele estava alimentando a mula quando ouviu. Cascos deliberados e lentos. O tipo de andamento que não pede boas-vindas, mas exige atenção. Ele se endireitou, limpou as mãos nas calças e esperou. O cavaleiro surgiu como uma lembrança que brota cedo demais indesejada. Suas roupas eram muito finas para aquela terra árida, suas botas polidas, seu chapéu intocado pelo vento, um sinal de sua origem distante. Ele desmontou com graça praticada e chamou o nome dela antes mesmo de chegar ao alpendre. Ela saiu devagar, o bebê já aninhado firmemente em seu peito, seus ombros para trás, não por orgulho, mas em preparação para o inevitável. A criança, antes agitada e barulhenta, ficou em silêncio como se ela também entendesse a mudança sutil no ar. O homem não olhou para o bebê, olhou diretamente para ela e ofereceu dinheiro. Não modesto, não educado, uma pilha, como se esse peso inerte pudesse comprar o que ele alegava ter perdido. Ela não respondeu. Seus olhos não piscaram, mantendo uma inabalável calma. Ela olhou em vez disso para o alpendre, onde a pá estava encostada, o solo ainda incrustado em sua lâmina, um símbolo silencioso de permanência. A mensagem era silenciosa, mas foi ouvida. Ele deu um passo à frente, apenas um passo. Suficiente. Foi tudo o que foi preciso para o homem da cabana se mover. Ele se colocou entre eles, não ameaçador, não barulhento, mas imóvel. Uma montanha com um batimento cardíaco, uma presença sólida. Não houve troca de palavras. Não então, mas o estranho entendeu. Algumas verdades não precisam de tradução. Ele partiu sem virar as costas, retirando-se como o orgulho ferido, que sabe que não é mais bem-vindo. Ela permaneceu ali por um longo tempo depois que a poeira baixou. Seus olhos não no homem que a havia defendido, mas no chão sob seus pés, como se buscasse respostas na própria terra. Foi a primeira vez que ele a viu tremer. Não de medo, mas de um alívio em que ela não havia ousado acreditar. Uma libertação silenciosa. Naquela noite, nenhum ensopado foi feito.
nenhuma música cantarolada. Mas quando ele lhe passou o último pedaço de pão, ela o pegou, e suas mãos se tocaram, e nenhum dos dois se afastou. Um contato sutil que falava volumes. O sol já havia nascido quando ele notou a ausência. O quarto estava quieto, não a quietude do sono, mas a quietude da ausência, um vazio palpável. O berço, que sempre permaneceu intocado, agora continha algo macio, uma manta, dobrada com cuidado, um gesto de carinho e despedida. O tipo de dobra que diz o que as palavras se recusam a expressar. O casaco sumira. A criança também. O ar ainda carregava um calor que não pertencia ao fogo, uma memória persistente. Ele ficou ali, segurando a manta como se ela pudesse respondê-lo se ele esperasse o tempo suficiente. Mas nenhuma resposta veio. Não havia rastro, nenhuma nota, nenhum som de passos sumindo na distância. Apenas a memória de seu cantarolar e o riso do bebê ecoando em cantos agora silenciosos novamente. Ele ferveu água, por hábito ou luto, não sabia dizer, mas ela assobiou mais alto do que antes, quase acusador, um som que preenchia o vazio. Por dias ele não dormiu, não profundamente, não verdadeiramente. Cada noite ele deixava a porta ligeiramente entreaberta, embora o vento a atravessasse como arrependimento, sussurrando sua dor. A pilha de lenha diminuía, a chaleira enferrujava, uma testemunha do tempo que passava. Mas ele ainda esperava. Quando a poeira finalmente voltou a subir no horizonte, sua mão apertou a moldura da porta, não para se proteger do perigo, mas para afirmar a dor da esperança, uma esperança teimosa. Ele já não sabia se era medo ou saudade, uma confusão de sentimentos, mas ele ficou. Ele esperou, e atrás dele, no berço, a manta permaneceu, intocada, um testemunho silencioso de que alguém havia escolhido ficar, e poderia escolher retornar. Ela não chegou em uma tempestade. Não houve galope, nenhum som para avisar de sua chegada, apenas o suave farfalhar da grama cedendo sob botas gastas, um som quase inaudível. Ele estava na varanda, não a esperando, não pronto para ela, mas ainda assim ele permaneceu. Sua caminhada estava mais lenta agora, não quebrada, apenas mudada, um mancar em sua perna esquerda, uma tensão em seus ombros, um peso visível. A criança se agarrava a ela, olhos arregalados, mas sem medo, confiante em seu abraço. Seu rosto trazia semanas de sol e silêncio e uma cicatriz, fina, curada, implacável, uma marca de sua jornada. Ela não disse nada, nem ele, mas o olhar dela encontrou o dele sem vacilar. Isso era novo, uma conexão estabelecida, e quando ela cruzou o limiar, desta vez não procurou permissão. Simplesmente passou pelo berço, tocou suavemente a manta e sentou-se, reivindicando seu lugar. Naquela noite o ensopado ferveu mais do que o necessário, um aroma reconfortante. Ele adicionou cenouras. Ela salgou o caldo, uma colaboração silenciosa. Eles comeram virados para a frente, não um para o outro, mas próximos, a cadeira dela mais perto do que antes. Não ao lado, mais perto, uma proximidade que falava. Quando a criança derramou água, ela sorriu. Não totalmente, não amplamente, mas o suficiente para mudar algo no ar. Uma leveza bem-vinda. Ele pegou o pano antes que caísse, um gesto instintivo. Antes do amanhecer ele saiu e pregou uma ferradura acima da porta. Não por sorte, ele não acreditava nisso, mas porque algo precisava ser terminado. Um círculo, uma frase nunca dita. O perdão, ele aprendeu, nem sempre chega com palavras. Às vezes está na forma como alguém respira perto de você sem armadura. Às vezes está em permanecer, mesmo depois de ter ido embora. Ele não se levantava mais ao amanhecer para visitar o túmulo. Não porque a tristeza tivesse desaparecido, mas porque ela não o dominava mais. Em algumas manhãs, quando o céu estava baixo e o ar parecia um fôlego retido por muito tempo, ele passava pelo local de descanso, não para falar, nem para ajoelhar, apenas para estar perto, apenas para lembrar sem desmoronar uma aceitação tranquila. O berço não estava mais vazio, intocado. Agora continha lenha, cedro empilhado ordenadamente, como um gesto oferecido em vez de uma oração. Foi ideia dela. Ou talvez da criança, ou talvez a forma da dor de pedir para ser útil. Ele não perguntou. Simplesmente colocava as toras lá todas as noites, observando como o berço as segurava gentilmente, sem protesto, abraçando um novo propósito. Ela cuidava do jardim, não com fervor, mas com ritmo. Arrancava ervas daninhas em silêncio, pressionava sementes no solo como bênçãos, um ato de esperança. A criança seguia as formigas com fascínio, observando como elas
carregavam cargas 10 vezes maiores que seu tamanho sem quebrar. Uma lição silenciosa. Às vezes a criança ria, às vezes a criança chorava. Ambos eram sons bem-vindos, parte da vida. Eles não falaram do que havia acontecido, não em voz alta, mas quando o vento soprava pela cabana agora, ele trazia cheiros diferentes. Não cinzas, não silêncio, mas ensopado fervendo, terra arada, sabão em uma bacia ainda quente, aromas de um lar habitado. Ele consertou a cerca, lentamente, com cuidado. Cada tábua, uma promessa, não de permanência, mas de esforço contínuo. Ela estendeu a roupa. Ele alimentou as galinhas. A criança ganhou dentes. As estações passaram não em páginas ou calendários, mas em pequenos e fiéis atos, a vida se desenrolando em sua simplicidade. E uma noite, enquanto o crepúsculo se estendia pela pradaria, o berço balançou uma vez, apenas uma vez, sem vento, sem mão. Apenas movimento, leve, certo. Antes de se assentar novamente, um sussurro do passado no presente. Eles notaram. Nenhum disse uma palavra, mas a compreensão pairava no ar. Naquela noite, quando ele acendeu a lanterna, o brilho não lutou contra a escuridão. Suavizou-a, tornando-a mais acolhedora. E ao fechar a porta, ele olhou para ela. Ela olhou de volta, um reconhecimento mútuo. Eles não haviam declarado nada, sem promessas, sem futuros definidos, mas eles permaneceram. Eles testemunharam um ao outro, e ao fazê-lo, transformaram o que antes era uma casa em algo completamente diferente. Um lar, talvez. O vento ainda deslizava pela veneziana, mas agora carregava o cheiro de ensopado, não tristeza,